vocês, infelizmente não posso estar aqui pessoalmente. Para nós do DAS seria super importante poder estar pessoalmente, mas todas as confusões da agenda acabou que a gente não pôde. Então saudar a iniciativa da CONTAG, da Marcha das Margaridas, da máxima importância. Conversando com a Sara, ela me pediu que explicasse um pouco esse processo de diálogo da sociedade civil com o BNDES. Vocês sabem que o BNDES é o maior instrumento de financiamento ao desenvolvimento no Brasil. É um banco que se constituiu na década de 50, inicialmente chamado BNDE, um banco voltado para o desenvolvimento econômico, que só depois da Constituição de 88 incorporou o S, passando a ser um banco de desenvolvimento econômico e social, mas que nunca conseguiu equacionar bem o equilíbrio entre o desenvolvimento econômico e o social. O que a gente tem visto, tem acompanhado, é que em muitos casos o BNDES financiou obras grandes, como as hidrelétricas, causando uma série de problemas sociais e ambientais que não foram tratados da maneira adequada. A sociedade civil brasileira reconheceu a importância do banco e a partir do final da década de 90, começo dos anos 2000, a gente começou a criar um conjunto de estratégias mais articuladas de diálogo com o banco. Aos poucos a gente foi compreendendo que na verdade o banco não é um instrumento dele mesmo, ele é um instrumento do governo brasileiro e implementa as políticas definidas a partir da presidência da República. Assim, com o presidente Fernando Henrique Cardoso, por exemplo, o BNDES foi responsável pelo financiamento à privatização de grandes empresas como a Vale. A partir da eleição do governo Lula, nos anos 2002, o BNDES foi cada vez mais fortalecido, ampliado, enfatizado e começou também, além das iniciativas de desenvolvimento estrito senso, com obras de infraestrutura, começou a desenvolver algumas iniciativas desse S aí do social, ainda muito frágeis, né? Hoje ainda a maior parte do financiamento do banco se destina aos grandes empreendimentos, aos grandes empresários. Nós, como sociedade civil, então organizamos, no começo dos anos 2000, uma iniciativa que ficou conhecida como Plataforma BNDES, que articulou um conjunto amplo de parceiros da sociedade civil brasileira, que no começo tinha uma perspectiva talvez mais confrontacionista, para usar essa palavra, com o banco. Foi um momento extremamente importante, mas depois de 2010, inclusive durante as eleições, as diferenças de apoio ou não apoio dos movimentos sociais acabaram gerando um certo esvaziamento da plataforma. Há dois anos atrás, nós do IBASE, com um conjunto de outras organizações, inclusive com a CONTAG, com a CPT, com o MST, com movimentos urbanos, com outras ONGs, como a FASE, como o INESC, como o Instituto Socioambiental, começamos a dizer, olha, o banco é grande demais para que a gente não se articule e tente construir pautas comuns. Com esse processo, nós demos início ao que a gente chama hoje de Fórum de Diálogo do BNDES com a sociedade civil. Então, a gente passou a tentar construir pautas de reivindicação, de demanda, de incidência na definição das políticas do banco, a partir de uma articulação da sociedade civil, mas também criando um espaço de diálogo com o próprio banco. Então, o presidente Luciano Coutinho teve presente, que se constituiu no ano passado esse espaço, que ainda era um espaço tentativo, como o ano passado era um ano eleitoral. A gente acabou fazendo uma iniciativa, digamos, menos publicizada, porque como organizações da sociedade civil a gente não queria ser instrumentalizado naquele momento, e para o próprio banco isso foi conveniente. Então definimos uma pauta, um conjunto de diálogos sobre temas específicos, né? Então, desde as políticas de transparência do banco, o banco não publicava uma série de informações sobre as suas operações, o que dificultava o processo de controle público, que avançou bastante a partir da pressão da sociedade civil, por reconhecimento do próprio banco. Então, hoje o site do banco tem muito mais informação disponível do que tinha antes. Avançamos também na discussão de parâmetros socioambientais, e aí ainda estamos engatinhando nessa discussão, e começamos agora toda uma discussão sobre o fundo social. Porque o que acontece com o fundo social? Primeiro,
ele é muito restrito em relação ao conjunto das operações do banco. Segundo, a maior parte desse investimento acaba indo para fundações ligadas a empresas, Fundação Odebrecht, Fundação, ou seja, as mesmas que constroem as grandes obras, que geram uma série de problemas ambientais e sociais, depois são beneficiadas por um recurso como esse para a implementação das suas atividades de responsabilidade social. Mas desde o ano passado, algumas organizações e movimentos sociais começam a ter capacidade de incidência e de disputa dentro do banco. Então, a ASA conseguiu um grande financiamento na época da seca do ano passado, de 2014. A Caritas, junto com a CNBB, também conseguiu um apoio para um fundo de pequenos projetos. As cooperativas de crédito agrícola também conseguiram apoios. Em todas essas iniciativas, o que a gente repara é que, como o banco foi construído para apoiar os grandes empreendimentos, os procedimentos e as exigências não estão adequados às nossas necessidades, às necessidades das organizações populares, das organizações sociais. Então, tem toda uma dificuldade na implementação, mesmo quando a definição do banco é uma definição, digamos, pró-social. Nós estamos entrando agora no segundo ano do fórum de diálogos e seria extremamente importante a participação da Marcha das Margaridas. A CONTAG tem vindo, mas uma bandeira, uma reivindicação mais específica, uma reivindicação mais específica das mulheres camponesas do Brasil, nós não temos. Eu acredito que o diálogo que vocês vão abrir agora com o banco é extremamente positivo e a gente pode somar e articular para que, de fato, vocês possam também ajudar o próprio fórum a avançar nas bandeiras e nas reivindicações específicas dos mundos. O que a gente tem feito, do ponto de vista das organizações sociais, é demandar crédito.